Olá, muito bom dia. A partir de agora, vamos juntos com informação e prestação de serviço no ar mais uma edição do Acontece Regional. Hoje é quarta-feira, 9 de novembro de 2011. Vamos relembrar um pouco da história referente a esta data. Em 1989, era derrubado o Muro de Berlim, que dividia a Alemanha em dois países, a Alemanha Ocidental e a Oriental. A queda do muro foi um marco para o fim da Guerra Fria. Aqui no Brasil, entrava em funcionamento na Universidade de São Paulo o primeiro reator nuclear 100% nacional. Hoje também faz 47 anos da morte de Cecília Meirelles, a primeira poetisa brasileira a ter um livro reconhecido pela Academia Brasileira de Letras. Vamos agora até São José dos Campos, dar aí o bom dia para Natália Teodoro. Bom dia, Natália, tudo bem? Muito bom dia para você, Márcio, e para você de casa também. 9 de novembro também é dia do radiologista, dia do hoteleiro e dia do manequim. Parabéns a todos esses profissionais. Eu quero te lembrar que você participa do Acontece Regional, dê sugestões de matérias, faça críticas ou comente as nossas reportagens. Mande um torpedo para o número 72250 e então comece a mensagem com as letras BV. Agora, Márcio, a gente começa o Acontece Regional por mais um dia com uma polêmica, não é? Exatamente, Natália, só que desta vez a polêmica é no litoral norte. Caraguatatuba, onde os prédios já fazem parte da paisagem, pode passar a ter também arranha-céus. O novo plano diretor do município autoriza a construção de edifícios com mais de 50 metros de altura. Já o Ministério Público questiona a legalidade do projeto. A proposta do novo plano diretor de Caraguatatuba prevê a construção de edifícios de até 18 andares, o equivalente a 54 metros. Atualmente, a lei permite construções de, no máximo, 9 andares. O processo de verticalização deve ser aplicado em 3 áreas consideradas zonas especiais de interesse social, entre elas a Fazenda Serra Mar, onde vai funcionar o novo shopping. A proposta vem justamente organizar o uso e ocupação do espaço urbano do município, fazendo com que a gente possa ter uma cidade com melhor planejamento, atendendo aí a um desenvolvimento com sustentabilidade, garantindo as áreas ambientais protegidas do município, as áreas de relevância cênica, como os nossos pontos turísticos. Ainda de acordo com o secretário e coordenador técnico do projeto, a nova metragem não será atribuída às obras executadas próximas à orla marítima. O limite máximo permitido continua a ser de 27 metros. Na sua grande maioria, não tem verticalização nenhuma na faixa da orla, principalmente as áreas geograficamente mais prejudiciais ao assombreamento da praia ou com maior adensamento. O plano diretor já recebeu votação favorável da Casa Legislativa, que deve apresentar ainda 47 emendas ao Executivo, como explica o presidente da Câmara. Nós aqui fizemos 3 audiências públicas, quer dizer, foi bastante discutido, tomamos bastante cuidado para que a orla marítima, nossa orla, não fosse afetada, encaminhando os prédios com mais andares para uma região mais distante, E com isso a gente teve a segurança de que os moradores, os munícipes de Caraguá não seriam afetados. Mas antes de ser aprovado, o plano diretor sofre uma ação do Ministério Público que prevê irregularidades no projeto. Já se o processo de verticalização se tornar lei, a Promotoria de Urbanismo e Meio Ambiente de Caraguatatuba irá propor à Defensoria Geral de Justiça uma ação direta de inconstitucionalidade. Segundo o promotor de Caraguatatuba, um estudo foi elaborado por especialistas do próprio Ministério para levantar as possíveis consequências da nova proposta ao desenvolvimento da cidade. O plano diretor de Caraguatatuba foi feito com uma certa carência de embasamento científico. Há sim estudos que embasam, mas esses estudos ou não são específicos de Caraguatatuba ou tem falhas, carecem de mais dados. Em algumas partes da cidade são permitidos prédios com uma determinada altura e a gente não sabe bem por que fazer um prédio de 18 andares ou de 20, 21, porque também tem, eles falam 18 andares com mais alguns pavimentos, etc. E essa altura a gente sabe que causa consequências que vão além do que parece, que é o adensamento populacional. 7h35 agora, a polícia investiga um suposto esquema de venda de atestados em São José dos Campos. Uma empresa da cidade teria recebido mais de 30 documentos assinados pelo mesmo médico.
O papel timbrado é original do Hospital Público de São José dos Campos. Mais de 30 funcionários da Tivit, empresa prestadora de serviços da cidade, apresentaram atestados com assinatura do mesmo médico. Fato que chamou a atenção da administração da companhia. Neste, o pedido de abono de faltas chega a 7 dias. A Secretaria de Saúde foi contactada e, ao identificar as falsificações, registrou um boletim de ocorrência na delegacia. Todos esses empregados vão ser ouvidos. Esse vai ser o caminho e informar de onde eles conseguiram esses atestados. Não existe uma lei que obrigue gráficas ou papelarias a exigirem um comprovante para confeccionar os papéis timbrados. Nossa produtora foi até essa loja no centro da cidade e conseguiu comprar um carimbo da dermatologista Adriana Costa. O nome e o número do CRM são falsos. Eu vim buscar o carimbo da doutora Adriana Costa. Eu mandei de madeira, né? Isso. R$8, né? Voltamos até a loja e perguntamos ao dono por que não foi exigido nenhum comprovante. Vocês não pedem nenhum comprovante, né? Que é de uma clínica, que é mesmo de um médico. Vocês pedem? Claro, tem cheio de documentos aí, que sempre foi assim. Oi, já tivemos problema sério com esse negócio aí. Agora há pouco vocês acabaram de vender esse carimbo aqui, que era de uma dermatologista, que na verdade ela não existe. É um, enfim, um CRM também falso. Talvez passou batido, entendeu? Por alguma razão. Ligamos em uma outra gráfica. Desta vez, a vendedora foi mais cautelosa. Como é que eu faço para mandar fazer um carimbo de uma médica aqui de Taubaté para vocês? Eu sou secretária dela. Para fazer carimbo de médica, eu preciso de uma autorização do médico por escrito. Beleza. Ou a pessoa vir com o crachá da empresa. A Polícia Civil acredita ainda que a quadrilha esteja envolvida na falsificação de outros documentos, como diploma de faculdade, histórico escolar e até holerite. A pena para esse tipo de crime pode chegar a 5 anos de prisão. A Secretaria de Saúde abriu uma investigação interna e não descarta a possibilidade de que o bloco de atestados tenha sido roubado do hospital. O que acontece é que, eventualmente, durante um atendimento, o médico pode sair da mesa dele, do local de trabalho, para fazer um procedimento, para fazer um atendimento na maca, num lugar ao lado, e deixar ali uma pessoa mal intencionada, uma pessoa que tem uma intenção distinta daquilo que foi fazer lá, pode se apropriar disso, seja no todo do bloco, que chamaria atenção, ou em parte dele, que o médico não conseguiria naquele momento verificar. Se o empregado comprou o documento, ele é conivente, ele é participante, né? Ele concorreu para a consumação do delito. Portanto, ele deve responder também pela mesma pena. A empresa Tivit informou que vai punir os funcionários que compraram atestados médicos. A hora certa para você, 7 horas e 38 minutos, hora de saber como está o trânsito nas principais rodovias que cortam a nossa região. Nós temos imagens aí da rodovia Carvalho Pinto, na região de São José dos Campos, altura do quilômetro 90, 95, próximo ao pedágio, aí tudo tranquilo na Carvalho Pinto. Mas lá na Ayrton Senna, na chegada a São Paulo, próximo ali a Guarulhos, a partir do quilômetro 15, o motorista enfrenta pelo menos 5 quilômetros de congestionamento por causa de obras na pista. Na rodovia Presidente Dutra, o motorista tem problemas também na região de Guarulhos, a partir do quilômetro 210, sentido São Paulo, a 1 quilômetro de congestionamento. No 221, sentido São Paulo também, 3 quilômetros de congestionamento. E ainda na região de Guarulhos, pela Dutra, em direção à capital paulista, tem mais 2 quilômetros de trânsito parado a partir do 225. Em todos esses trechos, os problemas são provocados pelo excesso de veículos. Nós temos informações também da Tamoios, da Floriano Rodrigues Pinheiro, também da Oswaldo Cruz, da Dom Pedro I, essa última que leva para a região de Campinas, todas essas estradas com trânsito livre, tempo bom e boa visibilidade. E atenção para o rodízio paulistano, hoje não rodam no centro expandido da capital paulista veículos com placas finais 5 e 6, essa restrição vai das 7 às 10 da manhã e também das 5 da tarde até às 8 horas da noite. E atenção motoristas de São José dos Campos para os locais fiscalizados por radares móveis nesta quarta-feira. A fiscalização é feita nas avenidas Eliane Maria Barbieri Soares e Guadalupe e também na rua José Cobra e na rua Bacabal. E veja a seguir a previsão do tempo para hoje em toda a região. São 7 horas e 40 minutos, não saia daí, a gente volta em instantes.